Fazer aqui então para vocês um unboxing do nosso carregador. E o que vem quando você compra? Aquela bordoada ou porção de manuais lá no fundo da caixa. E aqui tá, joia. Vamos encaixar aqui a nossa bateria de 4 A. Perfeito, encaixa. Não fica balançando. Tem até aqui uma pegada anatômica na lateral aqui da bateria. Dá uma ligada no acabamento dos dois. O design da Stanley está cada vez mais surpreendendo. Está aqui então na caixa, a gente consegue perceber que dependendo da amperagem ele carrega num determinado tempo. Ou seja, de 45 minutos para 1,5 A, 60 minutos para 2 A e 120 minutos para uma bateria de 4 A. Ou seja, 2 horas de carga para essa bateria aqui. Confesso para vocês que eu não sei o tempo de duração utilizando aí no modo mais industrial, digamos assim, mas conforme a gente for utilizando a máquina e essa bateria aqui, né?